aí. Salve, salve, galerinha. Hoje nós estamos começando um vídeo de uma maneira diferente, viu? Ali é o desbravador. Esse é o guardião. Vamos subir agora uma ladeira pesada. Então a gente resolveu mostrar pra vocês aí, pra vocês verem como é a rotina do Alfa antes de chegar na investigação. A gente tá indo fazer uma investigação. Se der certo, vamos fazer duas, que são dois locais. Mas o acesso é assim, ó, pessoal. Vejam a situação. Nós estamos no período de inverno aqui, muito rigoroso. E as estradas é assim, ó. 90% das nossas investigações é em zona rural. Olha só aqui, ó. Aqui não tem como passar. Tem que ser bem devagarzinho, pessoal. Ó. A estrada tá um pouco. Aí, galera. A gente deu uma paradinha aqui, ó. Eu vou ter que subir aqui, galera. Subir a pé, andando. O Gilmar vai lá na frente e o desbravador já passou também. E o Carlos e a Meg. Porque, galera, a ladeira é muito, muito alta. E tem muito buraco mesmo, muito mesmo. Então... Pessoal, estamos de volta aqui na ativa. Alfa Raiz, investigação raiz. Acabamos de atravessar ali uma cerca que a gente está indo para o local. É, hoje fazer uma investigação que foi indicada pelo inscrito. Uma antiga casa, né? Uma antiga casa que morava um pessoal, e o pessoal que morava nessa casa nos indicou que na época, quando morava aqui nessa casa, muitos fenômenos sobrenaturais, né? Várias pessoas têm relatos dessa casa. Então a gente conseguiu a informação e vamos até o local agora. No inverno, nós estamos aqui no período de inverno, é um período muito difícil de andar por questão da lama, mas se não tiver dificuldade, não é Alfa, né? Então é aqui, pessoal, aqui é o caminho, a casa que nós vamos é ali. Eu não sei se dá pra ver, não vai dar pra ver aqui não, ainda na filmagem não, só olho nu. Mas a galera já tá ali na frente, ó. Desbravador, guardião, Kalima e Neide, e eu aqui filmando. A casa é ali, pessoal, ó. Tá vendo lá, ó? Não dá pra ver bem não, olha lá, ó. Então diz que lá só vai quem tem negócio, né? Então a gente investigou e foi apurado que realmente a casa é sinistra e muitas pessoas já relataram fenômenos. Então a gente tá aqui, período da noite, né? E vamos fazer a investigação. Então fica aí no vídeo. Daqui a pouco, quando a gente chegar até lá, a gente volta com a investigação na íntegra. Já vai dando like aí e se inscreve. Olha, pessoal, a gente tá aqui agora, vamos... O desbravador disse que a gente ia atravessar um riacho que batia no pescoço. Eu vou mostrar pra vocês o riacho. Ele disse que quando for pular, o riacho cai na pior. Olha. Olha, pessoal. Aqui só vem quem tem negócio. Olha o riacho que o desbravador disse que a gente vai atravessar com água no pescoço. É isso aqui, pessoal. Olha. Cuidado, cuidado, Neide, pra não se afogar aí nesse riacho. Olha, pessoal, o riacho. Essa é as informações do desbravador. Estamos chegando aqui perto aqui da casa já. E hoje promete, viu? O rapaz que morou aqui disse que não tinha coragem mais de vir aqui nem de dia. Imagina uma hora dessa. Olha, o guardião tá passando ali. Cuidado, guardião. Hoje mais uma investigação. Daqui a pouco vocês não pulem não esse vídeo, que a gente vai chegar na casa e eu vou contar mais um pouco dos relatos que a gente conseguiu apurar dessa casa, né? Segundo os moradores, foi informado que os antigos moradores dessa casa deixaram tesouro nela, né? Por isso que era tanta assombração. Oi? Nós conseguimos achar o crucifixo que tem ali, ó. Tem um crucifixo? Tem um crucifixo ali, ó. Mas é de quê? Vamos ver se a gente acha, né? Pessoal, a gente volta já, viu? Fiquem ligados aí. A gente volta já com a investigação completa. Pessoal, a gente tá de volta. Já conseguimos atravessar ali um brejozinho. Aqui é conhecido como brejo. E eu vim até brincando no vídeo anterior para descontrair, mas agora a gente vai começar a investigação. A galera tá aqui, ó. É isso aí, galera. O guardião, o Joseph, a Neide e Kalima. E nós vamos... A casa fica aqui na frente. Dá uma focada na lanterna ali, né?
é Joseph. A casa é aquela, ó. E a história que nós apuramos dessa casa é que as pessoas que moraram aqui avistaram e ouviram vários fenômenos sobrenaturais. É luzes, barulho, vulto. E é tanto que foram embora e não quiseram, e não tem ninguém morando mais na casa há muito tempo. Abandonaram. Abandonaram a casa. A casa tem dono, né? É dentro de uma propriedade. Nós estamos aqui com todo respeito. Não vamos entrar e sair sem mexer em nada. A nossa investigação aqui é sobrenatural. Então vocês já vão dando like e vocês fiquem ligados aí. Qualquer coisa que vocês virem, um vulto ou algo diferente que os nossos olhos aqui não vejam, deixem aí no comentário, não é isso? É, vamos lá? É, então vamos deixar de conversa e vamos fazer o vídeo. Dá o like aí. E esse é o Alfa, né? Um canal de investigação raiz, sobrenatural. E hoje viemos para um local, mais uma vez, com indicação dos nossos inscritos. E vamos ver se a gente consegue identificar, né, algum fenômeno aqui. Primeira vez que a gente está vindo aqui. A gente não veio aqui nem de dia, porque não teve como a gente vir, questão de muita chuva. A gente deixou para vir apenas uma vez, já para fazer o vídeo. Eu vou ligar aqui o K2. Ó, pessoal, vou ligar aqui o K2. Ó. Liga o K2. Tu tá ligado, né? Tá. Liga o K2. Ó, nativa. Ó, K2, os dois. Até agora não deu sinal. Mas esse equipamento é um equipamento que serve como termômetro para a gente identificar algum sinal, né? Alguma energia. Então vamos ver se a gente consegue. Rapaz, eu não sei o que dizer nada disso aí. Se for aberto, a gente entra. Se não, a gente só faz. É. Olha, pessoal, aqui é a entrada da casa. A gente pede licença. Estamos aqui com respeito, né? Viemos aqui fazer uma investigação sobrenatural. E, ó, pessoal, para você ver que está com muito tempo que ninguém mora aqui, para vocês terem uma ideia, ó, como está o mato, tá vendo? E foi o ex-morador daqui que indicou essa casa. Ele disse, olha, pode ir que vocês vão ver alguma coisa ou vão ouvir. Então o Alfa é assim, é investigação raiz, né, sobrenatural, porém a gente vai com cautela, né? As meninas vêm ali, ó. E é isso. Como é que tá o K2 aí? Ó, pessoal, o K2. Parado o K2. E a casa é essa, pessoal. Uma casa muito grande. Assim, é uma casa de sítio, né? Conhecida como casa zona rural, né? Mas ela é um pouco grande, acho. Quem sabe quando ela vai. É nessa casa aqui que as pessoas que viveram aqui, eles identificaram vários fenômenos sobrenaturais aqui. Então a gente vai dar uma volta aqui no perímetro. Vamos ver as condições aqui, caso não tenha como entrar na casa, né? A gente vai fazer o vídeo só por fora e vamos esperar o K2 de assinar para fazer Spirit Box. Aqui é a porta da cozinha, pessoal, da casa. O guardião vem ali. Tem uma porta aí? Tem uma janela? Pessoal, vamos focar aqui, viu? Tem uma janela aberta aqui na casa. Aqui é sinistro, viu? A gente já encontrou uma janela aqui na casa aberta. Uma casa centenária. Muito antiga, galera. Ó, pessoal, tem uma telha ali em cima. Aqui só vem quem tem negócio, né? Casa pela primeira vez a gente tá aqui nessa casa. E é uma casa no qual a gente foi indicado que é sobrenatural. E nós vamos tentar aqui ver, né? E aí, pessoal, vai entrar? Vamos entrar, né? A gente tá aqui. Vamos pedir licença. Vamos dar uma olhada logo aqui do lado, né? Vamos dar uma olhada aqui. Olha, pessoal, a gente deu sorte. A gente deu sorte que encontrou uma janela aberta aqui atrás. E
tudo indica que a gente vai poder entrar na casa, né? Ó, tem outra porta aqui do lado. É. Pessoal, a gente já encontrou aqui atrás uma janela aberta, mas pelo que a gente viu aqui, tem mais uma porta ali do lado aberta. Então, a gente vamos entrar na casa, né, com muito cuidado. E vamos ver se a gente consegue identificar alguma coisa. Vamos dar uma entrada aí. E, pessoal, essa casa aqui é bem sinistra. Eu confesso que só em chegar aqui, eu já senti algo assim, bem, bem pesado aqui. Ó, pessoal, ao redor da casa. Tem uma antiga, tem uma cisterna. Essa é a casa, pessoal. A gente pede licença, né? Nós vamos entrando aqui, né, nessa casa pela primeira vez. Estamos com respeito. Aqui era, aqui é, é como se fosse era a cozinha, né, fogão de lenha. E é. Casa bem antiga, viu, pessoal? Olha, gente, pessoal, para vocês verem que essa casa é antiga. Hoje você não encontra mais esses pisos. Piso de tijolo. Piso de tijolo, ó. Tijolo batido. É. Segundo as informações. Segundo as informações que a gente tem, é que essa casa aqui, os donos escutavam muito barulho aqui durante a madrugada, estranhos e luzes estranhas, né? Então por isso que foi indicado pra gente que nós viemos aqui em busca de uma comunicação com respeito, né? Não viemos aqui fazer mal pra ninguém, nem fazer afrontar nenhum espírito possível que esteja aqui, né? Tem algum espírito aqui nessa casa? Alguma entidade que está aqui nessa casa ou próximo que queira alguma comunicação com a gente? Nós somos investigadores sobrenaturais e viemos aqui fazer apenas uma investigação técnica e com respeito. Tem algum espírito aqui? Temos aqui, ó, deu sinal aqui já, viu? Uma parede aí fechada. Pessoal, o carro encontrou uma parede ali de tijolo fechada. Essa parede aqui, do lado de fora, ou tem outra porta aqui? Aqui é uma porta, né? É. Saia pra fora aí, eles fecharam aqui. Olha, pessoal, aqui. Interessante. Hã? Não, ali do outro lado. Olha, pessoal, aqui foi escavado, né? Alguém escavou, procurou alguma coisa aqui. A gente teve informações. Ó, ele deu sinal aqui, viu? Tem algum espírito aqui? Chega aqui nesse equipamento, no K2, pra gente identificar sua presença. A gente aqui estamos em busca de uma investigação sobrenatural, mas os ex-moradores que moraram aqui informaram que aqui antigamente se dizia que tinha tesouro, né? A gente não tá aqui em busca de tesouro. Nosso canal não é caça de tesouro, é caça antiga, né? É. Daquela bem antiga mesmo. A gente procura fenômenos sobrenaturais. Aqui a gente, olha, tem uma parede aqui que a gente não sabe onde vai dar. Fechando algum quarto, né? Olha, dando sinal aqui. Deu sinal aqui, com a dois. Vamos ali pro outro lado. Foi isso. Foi algum tesouro, né? Alguma coisinha. Vamos aqui pro outro lado, ver se a gente consegue. Muito. Ó, tá dando sinal aqui já, viu? É interessante essa casa, né? Ela tem uma parte que a gente não tem acesso. Uma parte da casa que a gente não tem acesso. Então, né? Aquela janela dá onde? Que dá nessa parte aqui, né? Olha só essa casa. Gostaria de uma comunicação com nós. Se tiver toque nesse aparelho, chama K2. Essa casa aqui é bem misteriosa. Aquela janela que a gente viu,
Não dá acesso aqui, é do outro lado. É essa parte onde tá fechada. Aquela janela aberta. Ó, dando sinal aqui. Você tá aqui nessa casa? Tem algum espírito aqui que tá dando sinal? Se aproxime aqui pra gente se comunicar. Nós somos da paz. Estamos aqui com boas intenções. Não viemos aqui pra fazer mal. E nós viemos aqui apenas para tentar entender o porquê os fenômenos sobrenaturais aqui nessa casa. Tem algum espírito aqui que consegue dar um sinal para a gente identificar? Sim? Chegue perto aqui do K2. Beleza, não toque nós. Nós somos de outro propósito para Deus. Pessoal, a gente achou algo bem interessante e estranho aqui nessa casa, que eu falei agora há pouco aí no vídeo. Essa parede, fizeram uma parede, fecharam aqui, e lá fora da casa tem uma janela aberta, que pelo que a gente olhou aqui, ela dá acesso a essa sala que está fechada. Então, nós já filmamos aqui, né? Nós vamos sair, nós vamos sair lá para fora da casa. Foi isso? O que foi isso, hein? Tem alguém aí? Essa parede tá lá. Olha, vocês ficam ali, olha, pessoal, olha. Vocês ficam... Tem alguém aí? Quando eu falei da parede... Tem coisa aí? Você falou da parede? Ó. Tem algum espírito aqui? Quem foi que mexeu nessa coisa de madeira aqui, hein? Esse guarda-luça velho aqui. Pessoal, olha, eu nem fechei a boca. Será que tem alguma coisa nessa sala aí fechada aqui? Ah, da parede. O que é que vocês acham? Querem ir lá? A gente veio aqui para explorar, né? É, porque a gente veio de longe, né? Eu acho que aqui moravam duas famílias. Moravam uma família aqui e outra família lá. E outra lá. E eles pegaram aí... Fecharam. A casa era grande, aí fizeram a casa em dois compartimentos, né? E essas escavações aí? Interessante, né? Escavação é um negócio de virar aqui, licença. Tu vai mexer também? É melhor deixar assim, não mexa não. A gente não sabe nem o que mexeu aí, é melhor deixar assim. Pode deixar assim. É melhor deixar assim, não mexa não. Vamos rodear por aqui. Eu agora fiquei apreensivo, não vou mentir, né? Eu não sou de aço. Fiquei nervoso porque a gente tá aqui só nós cinco. E de repente, no meio do nada aqui. Pode deixar assim, cara. Pode deixar assim mesmo. É muito pesado, né? Não vamos mexer não. Se tiver algum espírito aqui, não precisa assustar a gente. A gente não veio aqui para fazer o mal. Só viemos para conversar. Se tiver algum espírito aqui, chega aqui nesse caduço pra gente saber sua localização. Pode chegar, nós somos da paz, andamos com Deus. Nossos anjos da guarda nos protegem. Vamos pra lá. O pessoal escavou em vários lugares aqui nessa casa. Foi também. Eles escavaram e tamparam, não foi? Escavaram e tamparam depois. Ó, pessoal, pra você ver que... A nossa investigação... Ali, viu? Ali também. Só nos pés das paredes. Ali, Deus, ué. Cavaram e enterraram. Depois taparam o buraco. Só no pé da parede, no chão aqui. Aqui é bem... Essa casa é... É bem interessante, viu? Bem sinistra mesmo. Vamos ver se nós temos acesso lá a essa sala. Pessoal, vamos ficar junto aqui, viu? Porque eu... Ó, vai aí. Pancada aí, ó, a gente saiu de lá. Tá vendo aí? Na parede que a gente tava. Na parede. Tá vendo aí? É falar na parede. Ó, pessoal. E o caduço parado. Ó, minha gente, ó. Vamos ficar alerta. Vamos ficar alerta que não é desencarnado não, aqui é coisa pesada. É. Tem alguma coisa guardada aqui. Vamos dar uma saída. Pessoal, vocês prestem atenção aí, viu? Pessoal. Vamos ver se a gente consegue ter acesso a essa janela aqui. Que tem uma janela, pessoal, aqui, ó. É pancada. Segura. É mais pancada aí pra dentro, é? Uhum. Olha, tá vendo? O negócio tá apertando mesmo aí, viu? O negócio... Cuidado aí, vamos cá. Interessante, viu? Olha, deu sinal aqui fora, viu? Tá dando sinal já, viu?
Pessoal, vamos redobrar as atenções, que o negócio aqui parece que vai ser sério, viu? Não precisa assustar a gente somos da paz. Não viemos aqui incomodar ninguém. Nem afrontar nenhum espírito ou entidade que esteja aqui. Pessoal, eu tô meio assim, não pra entrar aqui, viu? Vocês vão entrar? Não, se entrar, vai ter que entrar todo mundo, né? Essa janela aqui é lá no fogo, né? De lenha? Essa janela aí? Não é lá no fogo de lenha ou é outra? Não vi essa janela, não. É, né? Ó, pessoal. É aqui, rapaz. Não, gente, aqui. Aqui é outra casa, né? É de Vico. Não, a parede é essa aqui, ó. Essa parte aí a gente não entrou, não, fechada. É. Entramos não aqui, ó. É fechada. Olha, pessoal, que casa estranha. Fechada ali, ó. A gente não entrou, não, né? Essa casa vai, tem. Vai, desgarrador. Essa casa tem mistério, viu? Tá. Vamos entrar, já estamos aqui. Pessoal, aqui é o Alfa, viu? Licença. Cuidado aí, viu? Só vem quem tem negócio, uma hora dessa, num lugar desse, viu? E as pancadas. Deixa eu ver aqui, seu. Olha o celular, pra não cair, viu? Quase cai agora o celular. Deixa eu ver. Fogo, é outro fogo, né? Era duas famílias mesmo, galera. Morava aqui, ó. É, deu com dois aqui. Olha, pessoal. Cuidado ali que tem perigo de telha cair, viu? Olha aqui, aquela parede fechada essa aqui, pessoal, ó. As duas famílias moravam nessa casa. Uma cadeira ali, ó. Ô, Kalima. Oi. Essa cadeira aí tá meio estranha, hein? Como se tivesse alguém sentado. Venha pra cá. Olha aí a cadeira. Você sabe que se tem alguma coisa nessa cadeira? Quem ia botar uma cadeira pra, assim como se tivesse alguém sentado? É mesmo. Olha aí. Licença, deixa eu passar. Tem algum espírito aqui? Chegou me arrepiar. Vai passar, cara? Tenta me abrir, ó. Olha aqui, cuidado. Aqui é sinistro, viu? E esse telhado pode cair a qualquer momento, viu? Tem algum espírito aí? Pessoal, que interessante, velho, a cadeira. Essa porta aqui, galera, hein? É aquela que a gente passou. Tem algum espírito que gostaria de ter uma comunicação com nós? Olha, pessoal. Cuidado dessa cheia aí, cara, porque ela pode cair aí e machuca, viu? Rapaz, eu tô nervoso aqui, viu? Não sei se vou ficar muito tempo aqui dentro dessa casa, não, né? Muito sinistro essa casa, é. Olha o telhado, pessoal. Vai pra aqui. Pessoal, vejam bem a situação. É melhor a gente sair daqui, viu? Porque se o telhado desse cair... Interessante, é porque o K2 não tá dando sinal. Deu sinal, mas não deu muito sinal o K2. Tem algum espírito... Olha, deu sinal agora, viu? Aí. Tem algum espírito aqui? Chega aqui nesse equipamento K2 pra gente conseguir uma comunicação. Nós somos da paz. Viemos aqui com boas intenções apenas para se comunicar. Você é da paz, é do bem? É guardião de alguma coisa aqui, a gente não vem mexer em nada. Apenas se comunicar. O que é que vocês acham? Vou tentar saber por que vocês ficam por aqui. Vamos fazer um spirit box? Bora. Vamos. Pessoal, a gente vai fazer um spirit box aqui, porque a gente já escutou barulho lá na outra parte da casa. Né? Já escutou algum barulho aqui. Aquele armário caiu do nada na frente da gente. E vamos ligar o spirit box aqui pra gente ver se consegue localizar alguma coisa, né? Eu vou dar uma pausinha aqui só pra ligar o rádio. Essa tempo recente que ela caiu, ó. Cuidado, viu, galera? É muito perigoso. Pessoal, a gente tá de volta aqui, a gente já ligou o rádio. Tá todo mundo apreensivo aqui, porque na realidade a gente veio pra uma casa que a gente nunca tinha vindo e já tem fenômeno forte, né? Muito estranho aqui essa casa. Tá todo mundo aqui, ó. Eu tô filmando, a galera tá aqui.
E nós vamos agora começar o Spirit Box para ver se a gente consegue alguma comunicação, né? Estão preparados vocês? Preparados. Boa noite. Boa noite. Se tiver algum espírito aqui que queira alguma comunicação com a gente, algum... Opa! Quem falou? Tô aqui. Tô aqui, diz. Eu já ouvi sua voz, já conseguimos captar aqui. E você é um espírito que vive aqui nessa casa? Você vive aqui nessa casa, sim ou não? Tem quantos espíritos aqui? Tem quantos espíritos aqui? Vocês são da paz, são do bem? Vocês são do bem? Vocês estão guardando alguma coisa aqui nessa casa? Sim ou não? Foi vocês que derrubaram aquele armário ali, foi? Foi algum de vocês? Pode falar comigo. Quem foi que derrubou aquele armário ali? Pode falar? Foi eu. Eu quem? Você pode dizer seu nome? Como é o seu nome? Vocês guardam alguma coisa aqui? Olha. Falou, hein? Eu não vou repetir agora, porque eu vou esperar ele sair. Mas ele falou que é o que guarda aqui. É. Nós não viemos mexer em nada aqui, só viemos fazer uma investigação. Tem algum espírito aqui que quer conversar com a gente? Se quiser conversar, a gente conversa. Se não quiser, a gente vai embora. Nós não estamos aqui para plantar. Não é para incomodar ninguém. A gente está incomodando algum espírito aqui? Não. Não falou. Vocês não querem conversar com a gente, não? Precisa de alguma ajuda? Quem foi que falou sim aí? Qual é o seu nome? Diga seu nome. Você está precisando de ajuda? Tá? Você mora aqui nessa casa? Tenho. Minha gente, vamos revelar agora, viu? O negócio aqui parece que é o que eu tô pensando. Vamos. A gente vem aqui apenas para conversar, viu? A gente não quer incomodar ninguém. E se vocês não quiserem conversar, é só falar que a gente vai embora. Não precisa assustar a gente, não precisa fazer nenhum... Quem é que falou? Quem foi você que falou? O que é que vocês estão guardando? O que é que vocês estão guardando aqui? Vocês estão guardando alguma coisa valiosa aqui? Por que vocês apareciam para assustavam as pessoas de aqui? A gente não veio aqui mexer em nada, nem... Ó, eita, oxi. Quem é que... Ó, do outro lado, minha gente. Ei, do outro lado. O que é isso aí, hein? Quem é que tá fazendo isso aí? É você, é? Olha, vamos olhar? Vamos olhar. Oxi. Peraí, que eu vou passar aqui, ó. Não corra não. Vamos olhar, vamos pra cá, minha gente. Ué, pessoal, barulho lá na frente. Deixa eu esperar o pessoal aqui. Cuidado aí na hora de passar, viu? Tem lama aqui. Pega a bolsa aí nele. Onde é a bolsa? Vai lá do outro lado, minha gente. Quem foi que fez esse barulho lá, hein? É você que tava falando comigo, é? Fale comigo. Cuidado aí, cara, na hora de passar, viu? Eu vou andar. Lá do outro. Aonde? Cuidado, não cair aí, viu?
Olha, pessoal. Olha, ele tá falando aqui, viu? Cuidado. Minha gente, olha, é sério. Vocês cuidado. Ó, tá vendo? Vocês cuidado, porque é coisa séria isso aqui. É nesse outro lado aqui, né? Olha. Quem foi que fez esse barulho? Tá aqui dentro, é? Sim. Sim? Disse que sim. Olha. É. Não tá. Por que você fez esse barulho, hein? Pra assustar a parede, não foi? Foi. Por que você fez esse barulho pra assustar a gente, hein? Você não tá gostando da nossa presença aqui, é? Minha gente. Bateu de novo. Ah, pois tá querendo assustar a gente daqui. Quer que a gente vá embora, hein? Tem alguém aqui fora nós, tem? Tem espírito aqui, é? Tem alguém vivo aqui? É. Ei, olha. Rapaz, vamos ficar aqui mais não, viu? Vocês quiserem, vocês vão entrar? Olha, é nóis. Quem é que tá fazendo esse barulho aqui, hein? Hein? Você tá aqui, é? Ixi, meu Deus. Sério, eu tô com medo, né? Olha, tá vendo? Você tá aqui, é? Oh, eita, olha, aqui, ó. Aqui dentro do quarto, viu? A pancada foi aqui dentro, minha gente. Olha, vem pra cá vocês. Olha, foi aqui, viu? Aqui, viu? Aqui dentro. Olha, tá vendo? Respondendo. Você quer que a gente vá embora, hein? Vocês querem que a gente vá embora, hein? É só falar, a gente vai embora. Você quer se materializar, hein? Vocês querem que a gente vá embora, hein? Fale. A gente vai embora, não precisa assustar a gente, não. Fizeram um trabalho aqui. Vocês querem uma vela? Quer luz, né? Preciso de luz. Ô, minha gente. Vocês querem... Eu não tô querendo ficar muito tempo aqui, não, viu? Tô me sentindo. Não tô sentindo bem, não. Nesse quarto que ficava ali. Foi aqui, ó. Tava escavacando ali mesmo, olha. Viu? Não, foi naquela. Nessa parede que tava arranhando. Foi você? Esse quadro é o quê, Kalima ali? Esse quadro é um espelho, é? Não, não, filho. Ei, vocês querem demorar? Vamos embora. Olha. Vocês querem que a gente vá embora? Podemos ir embora? A gente pode ir embora, sim ou não? Sim. Sai. Bateu, foi? Bateu. Vocês querem que nós acendam uma vela pra vocês? Então a gente vai embora, viu? Olha. Olha, peraí. Vamos escutar um pouco. Tem alguma coisa rodeando a casa, né? Olha. Eu tô escutando? Minha gente, uma hora dessa só a gente aqui. Vamos embora. É coisa pesada isso aqui. Aqui só vem quem tem negócio. Como se tivesse observando a gente. Tá, meu Deus do céu. Olha. Vamos embora. Sai. Vamos embora. Puxa, olha. Tá se embora. Vamos embora, olha. Puxa. Vamos embora, minha gente. Não, vamos ficar aqui não. Tem consumo. Olha. Aqui pra dentro, olha aqui, ó. Simbora, dá não pra ficar aqui, né? Pessoal. Olha, tá com medo, é? Olha. Isso não é. Isso não é espírito encarnado, não. É entidade, viu? É sim, ó. Olha, peraí, minha gente aí. Enquanto a gente sair do perímetro, então vamos dizer as palavras de ordem, né? Em nome de Deus, porque. Pra não acompanhar a gente. Tem vários. Tá vendo? Tem vários. A gente tem autoridade dada por Deus pra deixar bem claro aqui pra vocês que o que tiver aqui fique. Fica aí, em nome de Jesus. Nossos anjos estão na batalha e estão nos protegendo. E o que tiver aqui fique, viu? A gente pode ir embora em paz. Podemos ir embora? Sim ou não? A gente pode ir embora? Fale. Vamos.
podemos ir embora. Vamos embora. É melhor a gente ir. Vai dando muito louco. Pessoal, ajuda aí a gente aí. Olha. Dizer aqui. Ajuda aí, galera. Tá muito louco. Pessoal, vamos sair mais pra cá, porque eu não tô muito conseguindo. Dizem. O pessoal que tá aí em casa, né? A gente já veio pra aqui sabendo mais ou menos. Oi? Muito mosquito. A gente já veio pra aqui sabendo mais ou menos que era pesado, mas não dessa forma, né? Isso aí é entidade. Oi, que? Eita. O Spirit Box tá ligado, né? Então é melhor desligar. Viu o que ela falou agora? Ela falou, eu entendi. Deixa pra edição. Ei, vamos desligar o Spirit Box. Vamos fazer a oração, velho. Ó, tá vendo? Sabe porque ela falou alguma coisa de acompanhar a gente, né? Olha, vamos fazer uma oração. Desligar o Spirit Box. A gente vai fazer uma oração agora, minha gente, aqui. Para que o que tiver aqui não nos acompanhe. Vocês não podem mais do que a oração. Então Deus é o nosso protetor. Ele já enviou esses anjos que estão batalhando aí para nos proteger. A gente está aqui em um trabalho digno, honesto. E não viemos aqui afrontar vocês. Nós só viemos em busca de uma comunicação. E vocês estão afrontando a gente. Nós vamos embora e vocês vão ficar aí. Em nome de Jesus Cristo, o sangue de Cristo nos guarde, nos ilumine e nos lave de qualquer mal que esteja aqui nessa casa. Vamos fazer uma oração? Pai nosso que estás nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós a vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tinha ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre nos rege, nos guarde, nos governe, nos ilumine. Amém. Em nome de Jesus, nós vamos em paz. Amém. Vamos embora, porque aqui não dá para ficar aqui, não. Aqui só vai quem tem negócio. Pessoal, eu vou filmar só até ali na frente um pouquinho. Ali eu dou uma parada, porque o vídeo vai ficar muito grande. E o pessoal que está em casa, dá um like aí. Ajuda a gente. É esse tipo de trabalho que a gente faz. O nosso nicho é esse. É a investigação sobrenatural, verdadeira e raiz. A gente sabe que tem pessoas que às vezes duvida do nosso trabalho, mas a gente procura cada vídeo trazer mais transparência e mais verdade e mais investigação verdadeira. E quem quiser provar do que a gente provou agora, procure a gente que entra como convidado em uma das investigações. Beleza? Vamos dar tchau, galera. Pessoal, tchau, galera. O vídeo já tá avançado. Tchau, galera. Até a próxima, se Deus quiser. E vamos agora para outro vídeo. A casa dos caixões, né? Uma casa onde fabricavam caixões antigamente, na zona rural, viu? E lá disse que é outro lugar pesado. Vamos ficando por aqui e até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Valeu, galera. Tchau.